Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Coordenador Lau Hamutuk, Celestino Guzmão Hateteng, aprecia a iniciativa do governo que apresenta a proposta de lei enquadramento orçamental no gestão financeira para o parlamento a discutir, mas não lamenta também discutir a lei refere e âmbito processo, que envolve o deputado Barak no entidade relevante, inclui Lau Hamutuk Krasik no dar instituto que halo analisa no monitoriza desenvolvimento de Timor-Leste. Tur Celestino, lei enquadramento orçamental no gestão financeira né, e a implicação ba orçamento Estado União, também né, precisa inclina entidade importante roto minha opinião. Discussão especialidade, e depois ir até né, eu sei ralo ela itane. Ami infelizmente ami larona, não ami la participa larona, sei uma discussão fundamental ho lei dane importante. Lei dane be se afeta ba finanças públicas, afetamos ba vida estadunia, povnia. Então, devia que promover jornalistas ser mel participar, ser civil ou parte ser selo mel participar tu ihelutan opções tu política parlamento governo mele reduz opção risco ba sala ser atu enriqueça ser nei dia ser nia opção atu foto decisão ne belos liu ba tenerai e ambito lei dane. Coordenador Lau Hamutuk Nemos observa katak orçamento geral estado batina grihung rua ronulo resing idania, maioria executa liu ba atividade social sira compara ho desenvolvimento seluk. Itina sira ikus ne ita iha enfrenta pa problema COVID. Tang para kliu atau apoio sosioekonomiku ya ita pot sira tene ya medidas para ke ya relatorio recuperasan ekonomiku ya medidas be tempo barang ya tempo medio no longo prazo ya ne pa ita pot sira re rasik ya programa kono ba apoio mitigasaun ba COVID e depois apoio para a população diretamente, subsídio para a população sira, inclui cesta básica para a população sira. E a parte selo, atividades infraestrutura sira lá, está continuando o desafio de avançar lá em Lio. Proposta lei enquadramento orçamental no gestão financeira, né? Parlamento Nacional, Lihusi Comissão CRD, discute ela e a fase especialidade, Nebehalau e Hassalão Centro Formação Tibar durante Semana Rua ONA. Proposta Lei Nerasic, aprovado e a fase generalidade, ho votos a favor, tolo no Ressing Rito, contra Sanul Ressing Rua, no abstenção Sanul Ressing Ida. Mas que ia na pedido balon husi intelectual sira ba gabinete presidente parlamento nacional hori huso atua dia processo discussão ba proposta lei enquadramento ne mas be presidente parlamento nacional Aniceto Guterres declara ona nia parte se la admite atua dia ka cancela tamba processo discussão besik finaliza. Fátima Pereira, Elugaio, GMN.